Pode ir, vai. Olha. Toda vez eu vou ver mais tu, pai. E lá deu uma carreira do cova lá, viu? É não, vou ficar mais Davi que ele tem medo. Aí, galera, gostou? Deixa o like, muito like, galera. Valeu, galera. Beleza? Pagou, foi. Pagou não. Já falhou. Já falhou, galera. Tem que ser um negócio que preste, galera. Tem que ser um negócio bom. Um negócio pra animar a galera toda aqui no município Tabosa, no Pernambuco, galera. Deixe muito like que eu vou trazer mais um vídeo pra vocês aqui no nosso canal. Município de João Preto, filho. Chega pra cá, galera. Vamos ver a fogueira. Nós vai assar milho aqui pra nós comer. Aí se vocês quiserem milho, aqui no roçado tem pra vocês ir comer. Tem milho pra dar, pra vender, pra emprestar pra todo jeito, galera. Aqui na fogueira já a gente vai trazer mais um vídeo pra você, assando milho assado, cozido, pra você comer, fazer pamonha, fazer canjica, manguzá, arroz doce, tudo o que você quiser, galera. Beleza, depois vai tiver um forró natando os teclados ao vivo pra você cantando aqui, galera. Chega pra cá, galera, ao vivo, no forró natando os teclados, ao vivo pra você. Ele não quer mais falar do não, viu? Eu não quero. Vai, vovó. Vai, vovó. Valeu, galera.